Dia 12, o dia dos namorados. Então, não se esqueça. Todo dia a gente acorda bem cedinho pra você. Arruma aqui, limpa ali, um sorrisinho agora. Que chegou a hora, você vai entrar e com a gente vai comprar. Você vai entrar e com a gente vai lucrar. Comprando no comércio local, o seu dinheiro fica aqui, gerando empregos e volta pra você. O Rio Grande é bom de comprar e de vender. Aqui tem tudo pra você, tudo pra você. Compre aqui. O comércio de Rio Grande e São José do Norte faz parte da sua vida. Uma campanha CDL.